olha o que eu achei aí fora. O que aconteceu contigo, Armandinho? Apanhou do Mike Tyson? Ah, muito pior, Gauchinho, muito pior. Sabe que eu tenho uma vizinha muito interessante. Aí eu não tava fazendo nada, resolvi ir na casa dela assim, levar um presentinho pra ela, aquelas coisas sem nenhuma intenção, sabe? Tá, seu Armando, conheço bem esse seu nenhum interesse. Não, nem interesse, nem intenção, mas agora, sabe o que é? Aí chego lá, conversa vai, conversa vem, me ofereceu uma bebidinha, um drink pra lá, um drink pra cá. Ficamos de pilequinho. Aí eu deitei na caminha dela e ela e eu pegamos no sono. De madrugada, assim, eu acordei. Tava uma chuva enorme, um temporal. Eu falei, eu vou me embora. Ela falou, não, Sambari, não vai não. Ela tem um coração de ouro, sabe? Falou, não vai não, fica aqui, dorme aqui comigo, que eu não quero que você fique gripadinho aí. E o senhor concordou com isso? Ué, é claro que eu concordei. Fazer o quê? Sair na chuva e me molhar? Eu derreto. Coisa feia! Repartir a cama da vizinha com a vizinha! De fato, foi um ato insensato da sua parte. Aí, sabe que todo mundo tem uma mão meio boba, não é? Mão boba e mão boba corre pra lá, mão boba corre pra cá. De repente, quando a gente viu, eu e minha vizinha, a gente tava nuzinho, pelado. Oh. E eu protesto! Como é que pode estar dormindo nu com a vizinha nu, os dois? Imoralidade! O senhor tem toda a razão, senhor. Imoralidade! É, pois é, imoralidade, mas na hora que a gente chegou naquele preliminar maravilhoso que eu fui com toda a sede ao pote, adivinha quem chega? Isso mesmo, um armário de 3x2 que chegou às 3 horas da manhã de viagem. Que eu faço? Corro pra lá, corro pra cá, só vi uma janela, me lancei. Ah! Era acima do terceiro andar, me esborrachei no chão, olha pra mim, ó. Mas fiquei aqui, mas tu é burro, esse menino. Nessas horas, manda o bom senso que a gente entre no guarda-roupa pra fugir desses apertos. Ah, seu camarão, eu tentei. É sua mãe. Não, tá bom, mas eu tentei, mas não coube. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque dentro do armário, também nuzinho pelado, estava quem? Quem? O gauchinho do bom. Seu gaúcho! Seu gaúcho! O que que o senhor estava fazendo pelado no armário? É que eu pensei que fosse o elevador, pronto. Ah, é? O senhor costuma entrar no elevador nu, é? Só quando faz muito calor ali. Coitado de vocês. Esses pobres meninos podiam até ter morrido numa situação dessa. Mas também quem é que manda dar bola para aquela mulher vulgar? Aquela mulher de vida fácil? Aquela mulher dá bola pra todo mundo. Pera um pouco, seu Geraldo. Por que o senhor está falando assim, tão rudemente, da vizinha do senhor Armando? É. Por acaso o senhor conhece ela? É. Claro que eu conheço. Aliás, eu conheço também, que eu já sabia dessa história antes deles chegarem aqui. Como é que o senhor sabia? Porque ontem de noite, eu passei a noite toda deitado debaixo da cama dela. Sente-se, por favor, vá pro seu lugar. O senhor pode... Não, o senhor não, Cruel. Me ajuda aí até ali. Ah, obrigado, Cruel. Isso. Vamos lá, rapidinho, sai. Vamos lá. Senhor Galeão Cumbica. Levanta a voo, Galeão, que lá vem facão. Atenção, passageiros com destino a portadores de ficha cor D, vermelho, nariz. Portão D, de ficha. Seu Galeão, suponhamos que o senhor está no seu avião e de repente uma senhora começa a passar mal lá dentro. Sabe quando passa mal, tal, dá uma batedeira no coração, né? O que é que o senhor faz? Eu troco a batedeira dela por 2 liquidificadores. Pode chorar que vai ficar no zero mesmo. Eu vou chorar mais 2 vezes. Então chora. Alau. Pronto. Não vai me dar um e-mail, não, é? Não. Eu sento. Vai ficar no... Seu Salim Ushiba! Que coisa bucênica. Isso é mais feio que um duplicado vestido. Seu Salim, por que nós não devemos falar de boca cheia?
Mas é fácil, porque se nós fala de boca cheia, abre boca e cai comida. Não, nada disso. Nada. É porque é falta de educação. Por que que nós não devemos comer depressa? Porque senão comida acaba logo, primo. Que é isso? Não, não é por isso. Não devemos comer depressa, porque além de fazer mal, é falta de educação. Por que não devemos levar muita comida na boca? Senão o prato fica vazio, o coração nosso fica triste, o prato vazio, o coração triste. Também não é isso, é porque se encher a boca de comida, se levar a comida rapidamente na boca, isso tudo é falta de educação. Ficou lelé, dedé? Não gostei disso, hein? Não gostei. É, mas também não vai dar certo esse nosso... Que não vai dar certo? Não. O senhor não sabe o que é falta de educação? Comer com a boca cheia, levar comida rápido na boca, comer rápido, é tudo falta de educação. É, não vai dar certo. Por que que não vai dar certo? É, porque o senhor está muito preocupado com falta de educação e eu estou muito preocupado com falta de comida, viu? Então vai ter uma falta de boa nota agora. É zero para o senhor e pronto. Espera um pouquinho aí, vai. Como, espera um pouquinho? Dá para nós fazer uma negociação, hein? Bom, o senhor sabe que eu gosto sim. É. O senhor quer negociar o quê? Esse meu nota aí, dá? De que jeito, hein? Do jeito que o senhor faz com o seu Gerardo. Tem disputa? Pô, esse bordão é meu. Não. Eu empresto pra você se pagar... Você cala a boca, baixinho. Porque eu vou falar, você é bom, mas é bem temperado. E nós não vai nem pagar nada, vai. Vamos à disputa. Vamos lá. Então, eu vou fazer o burgota, então, vai. Isso que é uma coisa genial. Prepare-se, Brasil, pra mim. Olha aqui. Por que que Salim não balita as dentes depois que acaba de comer? Ah, simples. Porque o senhor sabe que é falta de educação palitar os dentes, principalmente na mesa, é isso? Não é. Não? Não. Então por quê? Porque Salim não tem dente, tem dentadura postiça. Não. Tem que dar a mão com a motora. Essa me pegou. Nota 10 pro senhor, tá? Tirei? Tirou? Ai, cada vez que eu tiro um dente... Eu sinto tanto calor. Não, sinto vontade de comer kiwi. E olha, se for pra ficar engraçado, eu fico belado. Chega, já chega. Ah, seu Gaúcho do Bom. Fala, prof. Vamos falar sobre música? Olha aqui, ó, música não precisa nem fazer pergunta, que hoje nós vamos fazer uma homenagem ao grande conjunto musical Mamonas Assassinas e também aquele moço... inesquecível que sempre ajudou os músicos, Edson Bolinha Cury. Então vou chamar meu amigo de estimação, Zé do Banjo. Ah, beleza. Aproxime-se, assim, Zé. Aproxima-me. Então vem cá. Vou. Começo eu ou começa tu? Eu começo. Então começa. Atenção. Mina, teus cabelos é da hora. Teu corpão violão. Meu docinho de coco tá me deixando louco, hein? A Brasília já tá de portas abertas, entende? De tal maneira que a gente possa pelado na Praia de Santo. Exatamente isso, entende? Lenha! Pois você, minha boladoria, me deixou retadão! Não me sinto sozinho! Você é meu girimuzinho e Zé Fini! Zé Fini! Tá na boca do Brasil! É isso que o povo gosta aqui no clube! Agora, dá uma chegadinha aqui. Olha ali pra câmera. Aqui na outra. Tô olhando ali. Gaúcho, não me faça pegar nojo. Qual é a sua mãe, qual... Zé do Banjo. Qual é a câmera que tu não quer olhar? A 2, a 3 ou a 4? Deixa eu ver. A 4 da beleza. Então tá. Então não olha pra 5 ali, ó. Então faz o seguinte, eu nem quero ver. Zé do Banjo, não me faça pegar nojo. É muito difícil. Todo mundo aqui a fim de trocar de tipo, né? Já manjei. Seu Patropi! Espera um minutinho só, meu. Ô Samuel, para com essa mania de praia, pô. Você
sem crise, como se isso fosse possível, né, meu? Vamos lá. Eu quero que o senhor me diga quais são os dois elementos responsáveis pelas correntes marítimas. É, sem crise, dois a missão. Meu, daria para me incluir fora dessa? Minha praia é outra. Nada disso. A sua pergunta é exatamente essa. Quais os dois elementos responsáveis pelas correntes marítimas? Aliás, por falar em praia, que eu mesmo falei, meu, será que eu podia dar um recadinho para as crianças aí que estão vendo a gente? Eu não sei o que, que isso tem a ver com a pergunta, mas tudo bem, vai. Ô, meuzinhos aí de casa, já que os adultos não aprendem, faz o seguinte, toda vez que você for à praia, leva um saquinho prático para botar um lixo lá dentro. Ensina isso para os seus papais, falou? Isso! Parabéns, seu Patrocínio, mas agora vamos à sua pergunta. Quais são os dois elementos responsáveis pelas correntes marítimas? Bom, esses dois elementos poderiam ser o Alfredão Bigorna e o Zailão Pé de Cabra. Que bobagem, é? Que isso? Nada disso. Não, meu, porque esses dois elementos são férias. Você pode deixar eles responsáveis por qualquer tipo de corrente que ninguém chega perto. Seu Patropi, eu estou falando de correntes marítimas. O quê? Com esses dois? Pode ser corrente marítima, corrente de ouro, corrente de prata, corrente de platina. Ninguém chega perto, meu. Ô, múmia! A minha parte já acabou? Não. Por que você chamou esse tal de múmia? Da terra e os ventos são dois elementos responsáveis pelas correntes marítimas, seu irresponsável! Como, meu? Mas se já existem dois elementos que são responsáveis pelas correntes marítimas, por que, que você quer que eu também seja responsável? Eu não entendo nada de corrente marítima! Chega! Fala! Bom, agora sim, pelo menos ele me incluiu fora dessa. Tô só. Vai. Aguento mais. Dona Fifi de Assis. Pois não, professor. O que significa o substantivo rotação? De acordo com os meus conhecimentos, o substantivo rotação significa movimento giratório, um movimento circular de um corpo sobre si mesmo. Muito bem, tirou 10. Tirou. Ai, professor, toda vez que eu tiro 10. Ai, ela é cruel, muito cruel. Senhor Bertão do Brecha. Boca do tarado! Sou um retado! Eu sou o pau que matou a cobra! Que palhaço! Só tem palhaço aí! Que tu é? Que tu é? Não, a gravata. Ah, esteja à vontade. É bonita, né? É italiana. Bonita, cara. É italiana importada do Paraguai. Vamos lá, sua pergunta. Vamos à sua pergunta, seu Beto. Silêncio! Pra porrada, não tem medo, não. Professor, você tá pensando que está... Eu tô bem. Não me vira com bolodório. Deixa eu acabar de dizer meu negócio. Agora fale. Eu falo. Fale, diabo. Como se chama um remédio bom para os olhos? É, barata. Oh, barata? É. Barata é bom para os olhos? Ô, gente, quando aparece uma barata, as mulheres levantam tudo a saia. Não é uma coisa boa para os olhos. Remédio? Quem não goste? Ô, seu Bertoldo, remédio para os olhos é colírio, todo mundo sabe. Ah, tá certo, tá certo. Perna de mulher é colírio. Por exemplo, a gente vai passar as férias aqui na Bahia, aqui em Porto Seguro, tem aqueles colchão daquelas baianas pernudas. Aquilo é uma beleza. Os meus olhos ficam esbugalhados, querendo sair da minha cara. Agora, também tem cada perna desgraçada de coisa. Cada desgraça. Cada pessoa. E que pernas são essas, seu Bertoso? As da minha sogra. É assim? É, rapaz, o diabo da veia. Bota aquele fio dental com top neck. Não. Fica aquelas pelancas do lado dos olhos. Cheia de varizes. Cheia de, com perdão da palavra, muxibas. Aí, rapaz, dá vontade da gente gritar.
Eu prefiro ser cego do que ver uma desgraça dessa. E Zé Fini tá na boca do Brasil. Zero, tá na boca do mundo. É. Ele não sabe dizer direito, né? Ele tá na boca do mundo. Ele não sabe que a incultura é que... Sem TV, a proliferação da concupiscência. Melhor do que isso, só em Sergipe. Seu Olegário, o carnaval. Dá uma pegadinha aqui. É ruim, pego nada. Então eu vou brincar com o seu Cumbica. Dá uma pegadinha aqui. Atenção, bonecas deslumbradas. Com destino indefinido. Eu vou pegar. Não é bonitinho? É bonitinho. Seu Legário, vem cá. Tem que dizer, não dá pra ganhar sem ter. Digo não. Dá. Quero ver uma coisa aqui. Tu quer ver? Eu vou mostrar. Olha o papatinho. É lindinho, né? É lindinho. Obrigado. Vamos ver se o senhor é um gênio ou é apenas mais um maluco solto na praça. O nosso assunto de hoje é jazz. A dublio tutu chapa dublio bidê. Ah, já vi que o senhor conhece. Quem foi Duke Ellington? Duke Ellington? Ai, como era grande. Me diga uma obra do Duke. A obra dele? É, Duke Ellington. É imensa, era uma coisa, eram milhares de partituras. Sim, mas o senhor lembra de alguma música de Duke Ellington? É dele. E agora para tirar 10. Que qual o título dessa música? Tem outra assim, ó. A W de deixava essa também é dele. Essa também é dele. Essa também é dele. É do Duke. Qual o nome dessa e ganha 10, pronto. 3 das 11. Não, tá errado. Você tá maluco. Que é isso? 3 das 11 é de um compositor paulista, né, que todo mundo conhece, que é a do Nirã Barbosa. Ai, como era grande. O nome dessa última música que o senhor cantou é Tome o Trem. Por sinal, dê uma palhinha aí pra gente. Tome o trem. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Se não for de amor, vai não dar de ser. Para. Pode parar todo mundo aí. Sentado. Para. Sentado todo mundo. Nós bebemos trem errado. Esse é da Danirã Barbosa. Ai, como era grande. Mas com toda a sua confusão, parece que o senhor sabe alguma coisa. Merece até um 7. E vai sentar. Então tem que dizer dandá pra ganhar. Tem... Digo nada. Sentei. Dona Marilyn Brasil. Sabe o que é? Sou eu. O que está acontecendo, dona Mel? Estou estranhando. O que é isso? O que a senhora está fazendo com esse caderno na boca? O que é isso? Ué, o senhor que mandou? Eu que mandei? O senhor falou ontem que eu chegar aqui hoje na escola com a lição na ponta da língua. Essa gatinha é tão bonitinha, tão fofinha. Mas é tão Manso. Levantei! Saltitante e alegre. Feliz, ditoso e venturoso, porque sou o marido da minha mulher. Minha primeira e única mulher. Linda e loira. Ué, a sua mulher é loira? Eu não sabia. Agora é. Agora é? Bom. Ela
casa foi morena, castanha, ruiva. Certa vez ela teve os cabelos verde abacate. Ah, já vi que ela adora mudar assim o visual. Ela, coitadinha, por minha causa, ela faz esse sacrifício de tingir os cabelos só pra me agradar. Ah. Agora, interessante que ela tem um cabeleireiro exclusivo, o Rodolfão. E todo dia, exatamente às 21 horas, ela sai de casa pra ir pro salão do Rodolfão. E volta no dia seguinte, às 10 horas da manhã. Rodolfão? Peraí, o senhor não acha meio estranho? O senhor não acha meio estranho um cabeleireiro se chamar Rodolfão? Peraí. É, eu achava, não é? Sim. A minha mulher disse que ele usa esse nome pra disfarçar. Que o Rodolfão não quer perder a clientela dele. Que o nome verdadeiro dele é Núbia. É o rapaz alegre. Pois é. Eu acho que esse Rodolfão deve ser um rapaz alegre, né? Porque quem faz a alegria dele é a sua mulher. Pode sentar. Licença, vou falar com um coleguinha querido. Fale, fale. Hoje eu tô deixando tudo. Tiririca. Quando você quiser lavar e tingir essa peruca nojenta... Saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. Dormir com janelas abertas faz mal ou bem à saúde? Professor, dormir com as janelas abertas faz muito bem para a saúde. É verdade. Por quê? É verdade. Para a saúde, para mosquito, para muriçoca, mordendo. Tirando os mosquitos pernilongos do Tiririca. Não apenas dormir, mas de dia também as janelas abertas, para entrar o sol e o ar circular mais à vontade. O gás carbônico acima do normal, para a saúde, é muito prejudicial. E saúde é o que interessa, o resto! Levantando comigo, valendo! 1, 2, 3, 4! Deixa entrar o ar para a saúde melhorar! Deixa entrar o ar para a saúde melhorar! Saúde é o que interessa! Como sempre, 10 pro senhor. Obrigado, sua professor. Sua mensagem é maravilhosa. Excelente. Isso! Dona Fifi de Assis. Não, professor. Por favor, dona Fifi. Pois não. E defina o que é gás. De acordo com meus conhecimentos, o gás é um fluido aerofóbico. Muito bem. Tirou 10. Tirei? Tirou! Vamos dar uma pausadinha, voltamos já já. Mas não sai daí, porque agora é que a coisa vai ficar boa. É um piscar de olhos, já já. Vamos fazer silêncio agora, que eu quero continuar com a nossa aula. Por favor, sente-se. O que é que é, seu time? Sem crise. Atrasado? O que que é? Tá pegando a doença do outro lá? É, não. Todo mundo já entrou, o senhor é o último a chegar? Sabe o que é classe e professor? Aconteceu um negócio... horrível comigo. Horrível? É, nessa coisada que o senhor deu pro lanche... Nesse intervalo do lanche merenda, e tal, pra merenda. Essas coisas. Eu desafastei dos colegas, inclusive até gritei várias vezes por alguns amigos que eu sou mais íntimo. Sim. Eu gritei pro... Seu Geraldo! Eu entrei num negócio no bosque. No bosque? É isso mesmo. Aquele bosque que tem ali perto da cantina. Isso, aí foi lá os pássaros cantando, as coisas, as árvores, o vento, o fruto das árvores, aquela coisa ali. Tá bonito, né, ali? Aí eu levei uma mordida de uma abelha. Não, o senhor tá enganado. A abelha não morde. O senhor levou uma picadura de abelha.
Não foi mordida, senão não tinha sentido. Não. Se o senhor sentiu ou não, eu não sei. Mas a abelha não morde, ela pica. É? O senhor levou uma picada. Ixa, foi? Ou melhor dizendo, uma picadura de abelha. Não, até que não tava tão assim, né? Foi uma coisa assim, rebelde, aquela coisa bruta, né? Mas levou. Na realidade eu levei esse negócio pro senhor. Não sei se foi bem esse negócio. Lá não levei. Tá bom, então faça uma coisa. Onde foi essa picada da abelha? É a mordida, né? A picada, onde foi? Só como é que é, eu não posso dizer onde foi, né? Então vá sentar. Também não posso. Seu Eugênio, antigamente os índios andavam nus, né? Por que hoje em dia os índios andam com roupa, vestidos? Porque hoje em dia eles podem comprar roupas e pagar em pequenas prestações. Vai levar um pequeno zero. Toda hora, professor. Toda hora. Eu vou me mandar dessa escola. Eu vou pra outra escola. Só não vou por sua causa, ouviu? E tem outro negócio. Estou aborrecido com você, ouviu? Estou muito aborrecido agora, professor. Por quê? Primeiro ela mandou que eu deixasse o cabelo crescer para ficar mais alto. Agora veja o que é que ela quer. Que eu use essa bota aqui para ficar mais alto. Tá vendo? Você tem que me engolir do jeito que eu sou. Pequenininho. Ouviu? Lá em casa eu te explico o resto. Dona Fifi de Assis. Não, professor. O que é que a senhorita sabe sobre a Rússia? De acordo com os meus conhecimentos, a Rússia é uma região histórica da Europa Oriental e ela corresponde ao antigo Império dos Czares. Oh. Muito bem, tirou 10. Tirei. Tirou, dona Titi. Toda vez que eu tiro 10, eu fico muito famoso. Vamos dizer que não é pra você? Vai sentar lá, baixinho. Vai lá, ô. Senta aí, ô filhote do Zé do Caixão. Senhor. Posso? Quer que o seu gênio? Errei? Não. Na próxima acerto. Senhor, semeie livros a mão cheia e mande o povo pensar. O livro caindo na alma é germe que faz a palma, é chuva que faz o mar. Beleza! Tá bom. Sente, senhor gênio. O seu Rui? Sim. Tá olhando pra onde? Tá olhando pra onde? Preste atenção na aula. Seu Rui Barbosa Sá Silva. Em pessoa. Em péssimo estado. Aquilo ali sujou tudo ali. Sim. Quem foi Tomé de Souza? Quem foi Tomé de Souza? Essa pergunta é muito difícil. É muito difícil. Muito difícil. Não, muito de fácil. Ótimo, então pode responder rápido. Quem não, foi? É claro. Quando me pergunta se sei, eu digo que sei. Se não sei, eu digo que não sei. É papo 10. Para que eu já tô com esse cara por aqui. Eu não aguento mais aqueles presentinhos dele. Perguntou, eu respondo eu respondo no ato. Na hora. Tá bom. Pode? Então aí responde. Pois não, o senhor quer saber quem foi? Responda a pergunta que eu lhe fiz. Pois não, vou responder. Não. O senhor ia pedir para mim responder, por favor, não é verdade? Por favor. Eu não vou responder, por favor. Eu vou responder porque eu tenho um obrigação. Obrigação. Nossa.
Pega, seu Rui, responda de uma vez quem foi. Eu vou responder porque eu vou responder com muito... com muito... com muito... prazer. Não, satisfação. Com muito... Pode... Não acerto uma, senhor. Pergunte que eu respondo. Quem foi Tomé de Souza? É isso. Quem? Isso. Quem foi Tomé de Souza? Quem foi? Tomé de Souza! Tomé de Souza! Isso, Tomé de Souza! Tomé de Souza! Me esqueci! Mas eu não vou esquecer de lhe dar um zero enorme! Desse tamanho! Eu vou aproveitar esse... Desse tamanho! Esse zero enorme, desse tamanho que o senhor me deu, e vou fazer uma direção pro carro da minha tia. Bem, pra terminar, eu vou chamar... Ah, sambarilou minha parte, digníssima. Chama a cruel Fifi pra ver se ela tira o resto e a gente, sem se machucar, poder ver a caverna do Alibaba. Você vai ser um dos ladrões, mas eu não vou, não. É, porque o senhor não é do ramo. Senta. É, eu acho que eu vou me embora também. Dona Linda Rosa, não vai não. Vou. Vai, vai, é bom. Hoje eu vou. Vai, vai. Olha, mas vem coisa muito boa. Um minutinho, voltamos um piscar de olhos. Falar. Ah, senhor, aqui. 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 Eu vou ser observado. Por quê? Se o senhor fica calado, eu penso que o senhor está ali, então eu vou olhar para a câmera. Ah. Você de casa. Senhor Zé do Banco, vamos parar de gracinha? Já está satisfeito? Hein? Acabou a gracinha. Acabou. Podemos fazer. Mas senhor, vou fazer o seguinte. Tem mais? Tem mais? Tem. Não, chega. Para mim está bom. Sim. Já que o senhor gosta tanto de televisão, nós vamos fazer pergunta aqui. Eu adoro televisão. Vamos fazer sobre televisão. Vejo todas as noites a Record. Vamos falar sobre televisão? Sim. Então vamos falar sobre televisão. Vamos. Ah, televisão? É. Ah, é, realmente. O que é isso? Quem sou eu para falar de televisão? Por quê? De uma sumidade que é o senhor. Eu? Pelo amor de Deus. Olha, eu vou te contar, não é verdade? Não. Porque o senhor entende muito mais de televisão. Afinal, quantos anos, eu posso fazer essa pergunta, senhor? Pode. Quantos anos que o senhor já faz televisão? Bem, é mais de 30 anos, né? Mais de 30? É. Tá velho. Mais de 30 anos que você faz televisão? Eu faço televisão. Você podia trazer uma pra mim de 14 polegadas? Mas tem que ser a cor. Só sabia de uma coisa? É. Falando em televisão, na época do senhor Bertoldo Brecha, a televisão funcionava... Pensa aí, ele não falou e só sabia onde é que ele estava? Hein? Como é que o senhor virou pra lá e sabia onde é que ele estava? Por quê? O senhor tá achando no enxergo? Uma perguntinha. É coincidência. Mas então, na época do senhor levando brecha, a televisão funcionava a lenha. A lenha? É, mas naquela época a televisão que ele comprou já veio com zoom. Uma televisão moderna. Já televisão veio... com zoom? Com zoom. Ele ligava ela, ela... Zoom! Calma! Que é isso? Você bate nele porque ele é calma, silêncio! Voltou? É muito difícil. Senhor Rui Barbosa nasceu. Vamos lá. A minha disposição. Não, mas as suas ordens. A minha ordem. Isso. Muito bem, senhor Rui. Sim. Eu quero lhe perguntar. Olha, não, quem vai lhe perguntar isso eu. Por quê? Porque eu quero lhe fazer uma pergunta. O senhor estaria interessado em comprar um relógio? Um guarda-chuva? Para que eu quero guarda-chuva? Quando estiver chovendo, o senhor não pegar um resfriado. Não, um táxi.
Pode entender. Quando estiver chegando, você não vai ter necessidade de pegar táxi. Não, um resfriado. Olha, peraí, eu não acerto uma assim, também não dá. Não, já tô ficando por aqui. Qualquer hora estoura aqui, senhor. Fique calmo. Eu tô calmo. Respira. Fundo, isso. Calma. O senhor já está calmo? Já estou calmo. O senhor quer comprar um guarda? Guarda-chuva? Não, um relógio. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais, senhor Rui. É. O senhor fala relógio, o senhor diz guarda-chuva, o senhor diz guarda-chuva, o senhor fala relógio. É. Eu não aguento mais. É. Até quando vai ficar assim? Até o senhor me comprar um guarda-chuva. Um guarda-chuva. Muito bem. Acertou. O senhor venceu, senhor Rui. Eu compro o guarda-chuva. Agora, cadê ele? Esqueci. O quê? O guarda-chuva. Quando eu lembrar, eu trago ele e vendo para o senhor de novo, tá? O que foi? Tá passando um fumaça? Tá tendo um fumaça. O que o senhor está pensando que eu sou, hein? Por acaso o senhor está pensando que eu sou um idiota? Um idiota? Um imbecil! Tá, Dona Linda Rosa. Ouviu meu nomezinho? Ouviu sim, dona Linda. A senhorita sabe quem pratica boas ações, né? Quem segue a palavra de Deus e pratica boas ações, como recompensa, vai para o céu. Sim. E a senhora já praticou alguma boa ação hoje? Hoje não. Ué, mas por que, dona Linda Rosa? A senhora ainda não quer ir para o céu? Hoje não, de jeito nenhum. Minha mãe falou que assim que acabasse a aula, para eu ir direto para casa.